Bom dia pessoal vejam daqui desse ângulo como a barra já está cheia é, acredito que de, no final dessa semana vai já chega no limite que já vão abrir as comportas para água ir para outros setores então eu acredito que praticamente já está no limite aqui vejam aí E aí que lindo a natureza. Os pássaros tudo cantando. Muito legal. Ó.